Queria começar por agradecer a todos que estiveram envolvidos neste projeto, que apesar das dificuldades, porque tinha o terreno era algo atípico, teve algumas dificuldades num ano de chuvas muito intensas, mas apesar das dificuldades conseguimos fazer este hotel em pouco mais de 18 meses, o que é verdadeiramente notável. É o primeiro hotel escola 5 estrelas, em parceria com uma referência hoje de educação em termos nacionais e em termos internacionais. Refiro-me ao Instituto Politécnico do Porto. Aproveito para cumprimentar a senhora Presidente, porque ela também é, e divido com ela, cota desta responsabilidade do sucesso do turismo do Porto e Norte de Portugal, até porque, pedagogicamente, estruturalmente, o Instituto Politécnico do Porto também tem, acima de tudo, um azimuth para os próximos anos, uma aposta decisiva do turismo. Em 2011, o Instituto Politécnico do Porto, na sequência de um conjunto de estudos que realizou, definiu como área estratégica da sua intervenção o setor do turismo e da hotelaria. É evidente que tínhamos algo já residente de nós, mas temos vindo a trabalhar com muita assertividade neste setor, criando não só oferta formativa, mas produzindo o conhecimento necessário a alavancar a área. Com certeza que seremos capazes de dar um futuro aqui aos jovens que aqui nascem e um futuro qualificado. Um futuro que crie gente qualificada, com uma cidadania ativa, forte e, acima de tudo, gente que seja capaz de ter, produzir e ter um trabalho qualificado e, como tal, ser mais feliz. O facto deste empreendimento ser um empreendimento que está ligado à academia dá garantias muito grandes e muito seguras de que há um caminho certo por parte da academia e por parte do empreendimento, por parte da academia porque cobre com isso grande parte do risco de estar a formar jovens para o desemprego, porque estando ligado à atividade económica tem uma garantia suplementar que o trabalho que é feito na academia é um trabalho que depois vai encontrar colocação no próprio mercado de emprego. E para a atividade económica, porque obviamente consegue, através dessa ligação à academia, consegue dar saltos em termos de competência e de qualificação dos seus trabalhadores, dos seus colaboradores, que de outro modo seriam mais difíceis necessariamente de obter.